Olá pessoal, tudo bem? Gelson da Garden Joias, mais um vídeo para vocês. Dessa vez, uma grumê com 20 gramas fechada, 62 centímetros. Tá? Eu nunca fiz uma grumezinha aqui no vídeo, né? Curioso, só fiz só o vídeo daquela grumê que eu torci. Tá? Essa grumê aqui, pessoal, encomenda, ó, Rafael, Rio de Janeiro, grumê com 20 gramas, elo fechado, 62 centímetros. Beleza, pessoal? Tem aqui já, ó. 22,6, estava com 23, né? Na fundição ali, eu dei um vacilo e pulou aqui uns décimozinhos, tá? Mas tranquilo, acho que dá para fazer assim. Então foi o seguinte, pessoal, ó. Geralmente, para puxar um fio de uma corrente, a gente calcula, eu aprendi com 4 vezes o comprimento da corrente. Para puxar o fio redondo, você aplica 4 vezes o tamanho da corrente. Quando ele é um elo, 3 por 1, tá? 3 por 1 é o quê? Ah, se o fio é de 1 milímetro, você faz a bitola com 3 milímetros por 1, né? Então você faz ele bem fechadinho e tal, e você faz 3 por 1. Mas como é uma grumezinha menor ainda, né? Que eu vou fazer 2,5 por 1, porque ela é bem fechadinha. Eu vou tentar fazer ela com 3,9, tá? Então eu vou fazer 69 vezes, 72 vezes 3,9 vezes o tamanho da corrente, tá? Não vou fazer com 4, não. Vou fazer com 3,9 vezes. E eu não vou fazer vezes 61, não. 62 não, vou fazer vezes 61. Porque tem um fecho, né? Então eu imagino 61 centímetro, mais o fecho, 1 centímetro, vou tirar ali, né? Então eu vou fazer 61 centímetro vezes 3,9, igual a 237. 237 vezes 38, igual a 240, tá? Um fio mais ou menos aí com 240 centímetros. Beleza, pessoal? Então eu vou puxar um fio redondo com 240 centímetros, tá? E depois eu parto para bitola, ok? Bom, pessoal, voltando Parabéns. aqui, ó, ficou um 085, beleza? Fiozinho 085, redondo, tá? Agora eu vou tá aqui, ó, recozendo ele, esse daqui, né? Vou tá recozendo ele aqui, tá? Na hora de recozer, aquele cuidado, né? Porque tá tensionado, quando você dá fogo, ele mexe, pode estourar, tá vendo? Primeiro, mexe história. Então você primeiro esquenta, vai esquentando ele todinho até ele amolecer, ó. Senão para o fogo nele. Aí você vai recozendo. Se quiser tirar a pressão do fogo também, tira um pouco da pressão aqui do maçarico, ó. E manda ver o fogo, tá? Vou recozer ele aqui, pessoal. Depois eu vou preparar a bitola, tá? Então a bitola, como eu disse, eu vou fazer a bitola com geralmente 3 por 1, né? Eu vou fazer ela 2,5, né? Porque eu quero bem juntinho o elo. Fazer com 2,5 por 1,5, porque tem que estar um pouquinho larguinho também. Beleza? Então eu vou continuar aqui recozendo o fio. Daqui a pouco eu volto aí com a Bom, pessoal, bitola. rapidinho, só para esclarecer, que quando eu falo que a bitola é 3 por 1, significa o seguinte, ó. Por exemplo, eu vou fazer aqui 2,5, né, na verdade, 2,5 por 1,5, certo? A bitola. Geralmente é 3 por 1. Ela é o quê? É 2,5, tá? Vezes o diâmetro, certo? Por, né, 1,5 vezes o diâmetro, certo? Eu vou calcular aqui assim, ó, 2,5 vezes 0,85, que é o diâmetro do fio, igual a 2,21. Então vai ser bitola de 2,1 por, venho aqui de volta na calculadora, 1,5 vezes 0,85, tá vendo? Igual a 1,27, 1,30. Por 1,30. Então quer dizer que minha bitola de fio vai ser oval. Ó. Ela vai ser o quê? 2 e 1, correto? Por 1,30. Isso que eu falo que é 2 por 1. 2,5 por 1,5 a bitola. 2,5 vezes o diâmetro do fio. Que é o quê? Que é 0,85, né? 0,85. Então ó, fica assim a minha bitola, tá? 2 e 1 por 1,30. Talvez eu faça até por 1,5 para ele ficar mais larguinho, né? A corrente fica mais larguinha. Ela fica bem juntinha. Fica tipo aquele elo cubano mesmo, né? Beleza, pessoal? Só para esclarecer Ó, isso. pessoal, voltando aqui, ó, eu puxei um fio, ó, 185, tá? Um fiozinho redondo, 185. Agora o que eu vou fazer?
Eu vou dar uma chatada nele no laminador para ele chegar aqui, ó, em 1,30, né, mais ou menos. 1,50, 1,30. Quero deixar ele mais com 1,50 para deixar ele mais larguinho, tá? É, com 1,50 mais ou menos por 2 em 1, tá? Essa é a minha intenção. Então o fio tem 0,85 redondo, tá? Vou só dar uma chatadinha nele aí e já volto aí. Bom, ficou assim, pessoal. Chatei ele. Então ele não chegou a 2,5, quase 2 em 1, tá? Mas tá bom pra mim, né? Porque tem 85 fio, 85, 85, 1,70. Então quer dizer que ele cabe aqui tranquilo, tá? 1,70 pra ficar justinho. Por 1,45. Tá bom? Vou deixar assim mesmo a bitola. Ela ficou redondinha aqui em cima, né? Parte de cima e a chatadinha na lateral. Beleza? Agora eu vou lá bitolar isso daqui. Isso aqui, ó. Segura aqui, dá uma olhadinha. Pra quem não tem aí o esqueminha pra bitolar corrente, ó, tá, o macete é esse daqui, tá, ó. Você põe aqui, ó, aperta aqui, ó, e manda ver. Tá uma apertadinha legal pra ajustar, tá? Outra forma também é você virar aqui a ponta dele, ó, fazer uma manivelazinha, tá? Fazer uma manivela e ficar enrolando pela ponta dele também, tá? Só que eu não vou fazer isso porque eu quero tá aqui, é... Eu quero ficar olhando aqui, sentindo aqui o aperto dele, se tá, tá o mesmo aperto, pra ficar ela diferente do outro. Aqui, pessoal, ó, tá bitolado já, ó. Agora eu vou dar uma recozida. Vou esticar o fio de cobre para tirar a molinha, beleza? Agora eu vim aqui, pessoal. Fazer ele aqui, ó. Pegar o alicate. Pegar aqui no cobre. Uma esticadinha nele. Aí vem aqui, ó. Prendendo um pouquinho. Mais uma puxadinha. Opa, puxou legal. Agora vem aqui, ó, corta a ponta do cobre. Vê se aí é mais fácil. Opa. Tá quente, né? Aqui acompanhando, né? Valeu, pessoal. Tá aí a molinha já, pronta pra serrar. Agora a gente vai pro, né? Vamos pra serra lá. Bom, agora aqui não tem segredo, né, pessoal? Aqui é serrar, né? Você vai serrar aqui já, ó. Os alinhos. E serrar ela por ela aí. Serra no ovalzinho dele aqui, né? Na parte que vai a soldinha para ele ficar oval. E vamos embora. Agora é só, pessoal, soldar, beleza? Vou serrar aqui para usar o vídeo. Serrar e depois eu volto com as soldinhas aí. Pessoal, já. Tudo serradinho, deixei um pouco ali para clarear para ficar meio legal. Agora é fechar e soldar, gente. Agora é suador, né? Aquele suador de sempre lá, aquelas soldinhas básicas, e depois sair montando, tá? Depois que eu montar aí, na hora da torcida, a gente mostra aí, beleza, pessoal? Um abraço, até logo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The
storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on pessoal, voltando aqui, ó, tá? É, tá pronta para torcer. Creio que vá quebrar bastante, tá? Porque o elo tá bem juntinho e eu e para soldar foi difícil, né? Porque grudou um elo no outro e tal, tive que tirar elo grudado no outro e eu deu e nem tudo é flores, não são flores não, tá, pessoal? Já dei um sinuco nela já quebrou já umas 8, 10 vezes já. Eu já soldei novamente antes de torcer. Porque tem que experimentar mesmo, tem que dar uns trancos, né? E bem provável que vai quebrar mais vezes, mas não tem problema não. Se quebrar, eu paro o vídeo aqui e volto novamente para torcer, beleza, pessoal? Então vamos lá. Bom, eu tô meio que torcendo sozinho aqui, pessoal, e não vou esticar, legal ela, mas como ela não tem muito espaço para correr ela, não tem muito espaço para virar, então não precisa de duas pessoas para virar não. Quebrou, tá? Quebrou, vou passar o vídeo aqui rapidinho. Eu acho que vai quebrar bastante ainda. Voltando à gravação, volto já, então, já soldei. Vamos lá novamente, como eu disse, tá? Eu acho que ela ainda vai quebrar mais vezes. Por conta das solas estarem muito justas, né? E algumas não correrem tão bem assim. Mas é bom. Quando quebrar, não é ruim não, tá, pessoal? Se quebrar, o que quebrar é bom. Porque ele tá vendo que tem sola que tá fraca e ela quebrou, tem que reforçar, tá? Então, não fique com raiva se quebrar não aí, tá sua e tal, porque é normal quebrar, tá? Normal é bem normal. Eu já soldei umas 10 aqui já. Sem torcer, só puxando. Imagina só, torcendo. Olha lá. Aqui então, aqui é mais difícil ela encavalar, não vai, porque ela não tem espaço para encavalar, né? Como o elo tá muito juntinho, vai ser difícil para encavalar. E vai ser difícil para torcer também, entendeu? Por isso que eu acho que vai quebrar bastante. Apesar de que agora tá indo firme, né? Vamos ver. Tá indo bacana até agora. Deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem.
Não sei se dá pra ver legal aí. Deixar um pouco mais assim. Opa, voltou aqui, um velhinho. Deixa eu voltar aqui, vem cá. Falei que ia cavalar e cavalou aqui. Opa, voltou. Beleza? Então é esticar mesmo, tá? E mandar ver. Não tem jeito. Se quebrar, quebrou, vambora. Vamos torcer. O único ruim de quebrar assim quando torce, pessoal, é que o elo voa. E pra achar o elo é complicado, né? Mas olha lá, tá indo, hein? Tá indo, tá, pessoal? Deixa eu falar da lata, daqui a pouco eu volto aí. Valeu. Ó, pessoal, vamos lá voltando aqui, ó. Filmando. Deixa eu dar essa. Legal. Como eu disse, pessoal, o elinho, quando tá torcendo, o elinho ele estoura e acaba voando, cara. Esse que é o problema. Por isso que eu gosto de bater, puxar ela antes. Porque quando você puxa ela, você dá os trancos, o elinho fica. E quando você torce e ele quebra, ele voa, cara. E eu não achei o elinho. E a corrente tá meio justinha, já quase na medida, entendeu? Mas tudo bem, vamos lá. Meter marcha aqui. De novo quebrou. Normal, tá, pessoal? Normal. Ó, o velhinho voa, cara. É mó complicado. Ó, voou de novo o velhinho. Você vai perdendo os velhinhos aí pra achar só depois mesmo, cara. Porque eu não vou ficar procurando ela agora. Entendeu, pessoal? Mas tá ficando bacana. É quando ficar, tá ajustando, ela não tem mais, ó, lugar pra torcer, tá vendo? Então ela fica, ó. Ó, tá vendo? Fica bem justinha. Ela só vai ganhar alguma folguinha quando a gente for achatar um laminador. Entendeu? Ela fica tipo aquela elo cubano mesmo, bem, bem juntinho mesmo. Tá, pessoal? Daqui a pouco eu volto aí, pera aí. Vamos lá, pessoal, de novo? Voltando aqui. Vamos lá, né? Vai quebrando, a gente vai soldando. Tá? Tá encavalado aqui, pera aí um pouquinho. Vê o que tá acontecendo. Justamente onde eu soldei. Justamente onde eu soldei, encavalou ali. Por quê? Porque você vai serrando o elo para soldar novamente. Ele vai ficando mais justo, né? Vai perdendo. Vai ficando mais justo e vai. Mas vamos lá, pessoal. Tô fazendo essa grumezinha aqui no canal porque eu nunca tinha feito uma grume antes aqui no canal, né? Eu só fiz torcida dela, né? Torcida dela eu fiz. Mas eu nunca confeccionei mesmo, assim, de fato, uma grumê. Não é diferente da Cartier, tá? Ah, voltou, algum lugar voltou aí, cavalou aí. Não é diferente, porque eu afrouxei aqui, ele deu uma torção, uma voltada em algum lugar aí. Deixa eu voltar ali de novo. Então, ela não é diferente da Cartier, tá? Ela é uma Cartier, porém, né, ela é torcida. Só isso, né? E às vezes a característica também. Às vezes a Cartier você faz ela mais ovalzinha, como é grumê. Você faz ela mais larguinha, o elo, entendeu? Pô, tá vendo? Nossa, sacanagem, não tá próximo de. Pior que você ouve ainda o elo bater em algum lugar, só que você não consegue achar o elo. São três elos. Ah, tá ali, ó. Ficou ali. Consegui. Não tá aqui, velhinho. Tá aqui. Isso tá ficando bacana. Isso tá ficando bacana, pessoal. Tá. Eu não vou torcer ela toda não, porque assim vou torcer ela legal, tá? Mas eu vou passar no laminador, entendeu? Se eu ficar torcendo demais também, não adianta nada. Vou deixar distorcer ela legal aqui até a metade. Depois eu passo no laminador, recoso ela e volto a torcer novamente, tá bom? Deixa eu dar o elo lá. Ih, pessoal, a bateria tá descarregando aqui no telefone, hein? Se dá tempo. Quando ela tá torcida, é pior você soldar, porque aí você não tem espaço mesmo, né? Quebrou de novo. Quebrou, mas já ficou legal já pra tu. Já ficou boa pra laminar, né? Quando laminar, o elo vai dar uma largadinha mais, ó. Laminar ela assim mesmo, dá uma largadinha mais o elo, vai ficar bacana. O celular tá acabando a bateria, pessoal. Eu vou dar
Vou soldar ela e vou estar já pela laminação. Pessoal, beleza? Voltando aqui, ó. Correntinha, tá? Tá semi-torcida ela ainda. Agora eu vou laminar, tá? Vou passar daqui pra cá, né? Começar aqui, ó. E o laminador aqui, ó. Agora ela vai começar a pegar uma distanciazinha e vai ficar um pouquinho mais frouxa, né? Mas eu não quero deixar ela muito frouxa não, tá? Como eu disse, o objetivo dessa corrente é deixá-la... aqui, ó. É deixar uma fechadinha, tá? Deixar bem fechadinha ela. Apertei aqui, ó. E aqui eu venho controlando. Aqui eu vou deixando ela reta para ela não encavalar aqui e não pegar errado, tá? Ela já torce de uma vez ali, né? Torce uma vez numa, né? Ela deixa retinha. Depois eu vou, dou outra torcida nela. E já era. Deixa eu dar um zoom aí pra vocês visualizar melhor. Bem na manhã, porque ela, como ela não tá torcida, aqui tá deixando reto aqui esse lado pra ela poder esticar também, tá? Eu vou, tô puxando ela bem aqui, tô esticando bastante do lado de cá, ó. Ela toda aí, ó. Deixa eu dar uma olhada como é que tá aqui. Ó, já deu já uma. Deixa eu rodar, deixa eu ver aqui. Pô, cara, acho que tá bom pra mim aqui, hein? Deixa eu torcer ela e vou limar. Deixa eu ver. Só mais uma passadinha. Dessa vez pra lá, né? Pode ver que ela deu já uma espaçadinha, tá vendo? Eu espero que ela recupere novamente a fechadinha quando eu for torcer mais ela, entendeu? O que eu vou fazer agora, pessoal? Agora eu vou lá na bancada e vou recozer, tá? Pra não ter BO, eu vou recozer. E depois eu volto pra torcer novamente. Pra torcer um pouco mais, ó. Beleza? Fica aqui. É que tá à noite, tá, pessoal? Coloquei uma luz aqui em cima, porque tá escuro aqui essa sala. E... tá, beleza, pessoal? Agora eu trouxe novamente. Só um minuto. Vamos lá, pessoal. Vou voltar pro vídeo aqui, ó. Dei uma recozida nela já, tá? Agora eu vou tentar dar mais uma torcida nela, pra ela poder pegar um caimento. Ela tá toda torta ainda, ó, tá vendo? Faltando um caimento nela, tá? Então vou voltar aqui pro vídeo, vou prender esse lado aqui na morsa. Agora eu tô sozinho aqui, agora eu realmente precisava de alguém aqui pra me dar uma força, pra eu poder deixar retinho aqui a corrente. Mas eu vou tentar sozinho mesmo, tá? Caso eu não consiga, depois amanhã, sei lá, outro dia, amanhã é feriado, né? Hoje é quinta-feira, amanhã é feriado. Então, pessoal, aqui, ó. Vou só dar o caimento nela agora, tá? Vou devagar, porque aí eu fico vendo. Bacana aí, ó. Não focou legal, né? Não focou legal, não. Agora, tem que torcer ela. De forma que o macarrãozinho dela fique igual, ó.
macarrãozinho, eu digo assim, ó, vamos supor que tem essa torcida aqui, ó, essa torcida aqui, ó, daqui até aqui, ela torceu, tá vendo? Então esse mesmo espaço aqui, ó, tem que ter aqui, tá vendo? Tem que ter aqui, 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 ó. Tá por igual, porque se tiver esse espaço torcido aqui, esse a torcida dela tiver aqui, ó, tá longe aqui, não tiver nada, tá esquisito, né? Ela tem que torcer por igual, uma, duas, ó, uma torcida, ó, tá de frente aqui, tá de frente aqui, tá de frente aqui, ó, tá vendo? Quando você vê que ela tá torcendo diferente, os intervalos, quebrou, normal, aí ela fica esquisita, tá? Mas, ó, ó, mas ó, o caimento dela já ficou bom já, hein? Olha o caimento dela, já ficou bom, hein? Ficou retinha, só a pontinha lá que talvez tenha torcido um pouco mais. É, só a pontinha ali, ó, mas aqui, ó, vocês podem ver que o caimento tá começando a chover. O caimento dela ficou bom aqui, ó, tá vendo? Bom, pessoal, vamos lá agora. Já estiquei na madeira aqui, ó. Correntinha. Tá? Estiquei na correntinha aqui na madeira. Tá bem legalzinho. Agora a gente vai dar uma facetada na lima, tá? Pra ela pegar aquela facetada bonita. Pessoal, agora aqui ó, já vou pegar aqui, dou uma varridinha, né? A graveta aqui, limei esse lado, vou para a lixa. Vou pegar essa lixa aqui, ó. Lixinha seca. Ela come bem também essa lixinha, tá pessoal? Legal. Essa outra lixa aqui, ó, 1200. Essa aqui já dá até uma polida já, essa lixa aqui, ó. Já até deixa brilhando mais. Vou pegar um polimento legal, ó. Ficou show. Dá uma viradinha aqui, ó. Você quer ligar esse fio de ferro aqui, ó, porque você acha que é melhor. Você só vem aqui, ó, o fio de ferro, o cartier, ela, só dá uma virada. É muito mais simples aí pra tá. Aqui ó, tem que dar uma olhada, tá? Tem que dar uma olhada para ver se tá facetando, ver se não tá mais limado num canto do que no outro. Essa correntinha vai lá pro Rio de Janeiro, né, pessoal? Correntinha do Rafael, aí Rafa, tá quase pronto, irmão. Rafa, dá um like no vídeo aí, mano. Mostra pro seu pessoal lá, pra galera aí, a tua corrente aí, mano. Rafael 021, Rio de Janeiro, Veneno da Lata, diretamente de Santos para o Rio de Janeiro.
Momento de bobeira aqui, tá, pessoal? Foi mal aí. Deixa eu virar aqui, ó. O caimento ficou legal. Vocês viram aqui, ó. Uma revisada, ver se não tem marquinha de lima, uma olhadinha de perto, ver se não ficou marquinha de lima nela. Essa vai ficar top. Agora a lixa fina, lixinha fina. Bom, pessoal, o fechinho eu não vou fazer, né? O fechinho vocês sabem aí como que é, tem vários fechinhos gaveta aí, é mais mesmo a correntinha que eu quero mostrar pra vocês. Vou fazer o fechinho. Depois eu volto aí com a corrente pronta aí pra vocês olhar como é que ficou. Vou mostrar as fotos também. Aqui, ó, a gente chega só. Dá uma cortada. Essa madeirinha aqui é legal, achei ela na rua. Caramba, eu tava de moto passando. Eu falei, caramba, eu botei na mochila, veio pra fora da mochila. Eu tava marcando assim no semáforo, de repente eu olhei pra madeira. Eu falei, caramba, é essa. Fininha ela, retinha, ó. Muito show. Perfect. Então é isso, pessoal. Aqui, ó. Show de bola. Ficou facetadinha, ó. A grumezinha. 20 gramas. Vou dar uma pesada ainda, né? Pesei aqui. 20 gramas e 62 centímetros, se eu não me engano. Ele pediu pra mim 63 centímetros. Olha, 20 gramas, tá? Em cima. Tô só medir aqui. Bom, 63 centímetros, 62,5 mais ou menos. Só fazer o fechinho agora e tirar a diferença aí e tal. Vamos ver como fica. O polimento ainda tem, né, pra tirar. E vamos ver como é que fica aí. Beleza, pessoal? Show do milhão. Rafael, tá aí na mão, hein, mano. Compartilha aí, chama a galera aí pra ver tua cordinha. Compartilha o vídeo aí, irmão. Dá uma força aí. Pede pra se inscrever no canal aí pra me chegar nos 100 mil inscritos. Vê se eu ganho aquela placa do YouTube lá. Valeu, pessoal. Então até mais aí. Vou fazer o fechinho e depois eu volto com ela pronta aí. Já tá polida. Um abraço, pessoal. Pessoal, aqui ó, correntinha já prontinha para dar o polimento. Vou dar uma olhada no polimento aqui antes. Ligar, né? Senão não funciona. Dá uma ligada aqui, voltagem, amperagem um pouco alta, tá, pessoal. Legal do polimento que ele deixa a corrente todinha, bem clarinha, tá? Ele poli por dentro dos elos também. Quando você só lustra, você nem dá o polimento todo, só lustrar só. Ele já fica tudo por igual. Né? Porque você dá fogo nela, ela fica aquele esverdeado, né? Amarelado. Aí depois você poli, tem lugar que você não consegue tirar o queimado dela, né? Aquele esverdeado. Agora quando você dá o polimento, ela fica toda uma cor só. Aí depois você vem e dá só o lustro, fica show.
Tá? O LED polimento, pessoal, às vezes ele, você vê que você dá o polimento nele, ele não pega o, não pega o brilho, tá? Mas às vezes é normal, tem peças que é. Com o tempo vocês vão aprendendo, ó. Por exemplo, ó, eu gosto de fazer assim, ó, você movimenta ela bem na superfície aqui, ó, tá vendo? D'água. Vem movimentando e vem passando. Talvez não dê pra ver no vídeo porque tá muito claro aí. Mas tá brilhando pra caramba já aqui, ó. Tá legal pra caramba. Tá bem na superfície assim, ó. Às vezes vai pegar o quê? Vai pegar brilho no fundo, mais pro fundo, às vezes vai pegar brilho mais pro superfície, entendeu? Agora aqui na superfície, ó. Você vê na superfície, fica mexendo ela assim, ó. Já ficou legal já, tá, pessoal? Meu Deus, já aqui. Vou tentar mostrar pra vocês aqui o resultado. E como ficou aqui o brilho dela, tá? Ficou muito legal. Ó, ficou bem brilhosa, tá vendo? Aí é só lustrar só e já era. Vem pra cá, ó. Vê se pega legal o brilho. Tá vendo? Parece que tá polida já, né, praticamente. Vai ficar show. Entendeu, pessoal? Daqui a pouco eu volto aí com ela já polida já pra finalizar o vídeo, hein, pessoal? Abraço aí. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Bom, pessoal, voltando aqui, ó, para finalizar o vídeo, a grumezinha ficou aí com 63 centímetros, tá? Ficou bem fechadinha os elos, ficou legal, fechinho gaveta, tá? Corrente aí que vai pro Rio de Janeiro, do Rafael. Ó, Rafael, daqui a pouco tá chegando aí, hein? Beleza, pessoal? 20 gramas. Ficou com 63 centímetros. Era pra ficar com 62, ficou com 63 centímetros, né? É difícil, né, pessoal? Você tá na lata, né? Mas ficou bem próximo. Beleza, pessoal? Então tá aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Dá um like pra fortalecer o canal, quem gostou. E até o próximo vídeo, pessoal. Um abraço.